Graça e paz. Vamos orar mais uma vez. Pai, abra os nossos olhos, nossos corações para receber a tua palavra. Glorifica o teu filho. Dá-nos espírito de revelação e de sabedoria que provém do teu Santo Espírito. Realiza a tua obra, para que em tudo Cristo seja glorificado. No nome do Senhor Jesus. Amém. Meu amigo Adilson, de Taubaté, ele me enviou um e-mail contando um fato. A jornalista e filósofa Lia Diskin, no Festival Mundial da Paz, em Florianópolis, em 2006, nos presenteou com um caso de uma tribo da África chamada Umbutu. Umbutu. Ela contou que um antropólogo estava estudando os usos e costumes da tribo. E quando terminou o seu trabalho, teve que esperar pelo transporte que o levaria ao aeroporto de volta para casa. Sobrava muito tempo, mas ele não queria catequizar os membros da tribo. Então, propôs uma brincadeira para as crianças, que achou que seria inofensiva. Comprou uma porção de doces e guloseimas na cidade, botou tudo num cesto bem bonito, com laço de fita e tudo mais, e colocou debaixo de uma árvore à distância. Aí ele chamou as crianças e combinou que, quando ele dissesse já, elas deveriam sair correndo até o cesto e a que chegasse primeiro ganharia todos os doces que estavam lá dentro. As crianças se posicionaram na linha demarcatória que ele desenhou no chão e esperaram pelo sinal combinado. Quando ele disse já, instantaneamente todas as crianças se deram as mãos e saíram correndo em direção da árvore onde estava o cesto. Chegando lá, começaram a distribuir os doces entre si e a comerem felizes. O antropólogo foi encontrar-se com elas e perguntou por que elas tinham ido todas juntas, se uma só poderia ficar com tudo o que havia no cesto e assim ganhar muitos doces. Elas simplesmente responderam: Umbutu. Umbutu, tio. Como uma de nós poderia ficar feliz se todas as outras estivessem tristes? Ele ficou desconcertado. Meses e meses trabalhando nisso, estudando a tribo, e ainda não havia compreendido de verdade a essência daquele povo, ou jamais teria proposto uma competição. Certo? Umbutu significa sou quem sou, porque somos todos. Ninguém é isoladamente. Mas o que que faz a competição? O que que leva uma pessoa a competir? Eu queria que você abrisse sua Bíblia
em Romanos, no capítulo 9, versículo 30. Romanos 9, 30. Que diremos, pois, que os gentios que não buscavam a justificação vieram a alcançá-la, todavia a que decorre da fé? Pode continuar. E Israel, que buscava a lei de justiça, não chegou a atingir essa lei? Por quê? Porque não decorreu da fé, e sim como que das obras. Tropeçaram na pedra de tropeço. Como está escrito, eis que ponho em Sião uma pedra de tropeço e rocha de escândalo, e aquele que nela crê não será confundido. O apóstolo levanta aqui duas categorias, judeus e gentios, ou as outras etnologias, os outros povos, judeus, aquele povo escolhido por Deus, e as outras nações, os gentios. Vamos voltar para o verso 9. O verso 29, ou 30. Que diremos, pois? 29. 30. Que diremos, pois, que os gentios que não buscavam a justificação vieram a alcançá-la, todavia, a que decorre da fé. Presta atenção no verso seguinte. Israel, que buscava a justificação da lei, a justiça da lei, não chegou a atingir a esta lei. O reino de Deus, ele faz um diagnóstico primeiro, para depois fazer o tratamento depois. É como um médico, como medicina. Nenhum médico vai tratar sem diagnosticar. Para que serve a lei? A lei serve para diagnosticar, não para tratar. Só que muitas pessoas acham que pela lei elas vão se justificar e não conseguem. O princípio que leva à competição é a justiça própria. É aquilo que fomenta o nosso ego, estabelece princípios de grandeza para o nosso ego. Até aquela tribo corre o risco de, esta unidade se tornar um fator em si mesmo, ou algo que glorifique a própria tribo, e que vai gerar justiça própria. A coisa mais difícil de você mexer numa pessoa é na sua justiça. O problema de Jó não era o pecado na sua forma grosseira, grotesca, sórdida. O problema de Jó era o pecado na sua forma mais elevada, a justiça própria. É isto que nos impede de vivermos em união, que nos impede de viver em comunhão, que nos impede de viver com um relacionamento verdadeiro. Nós estamos sempre competindo uns com os outros, para ver quem é que vai chegar primeiro, quem é que é o melhor, quem é o que tem mais condições. Muitas vezes isso está dentro do nosso lar. Nós criamos os nossos filhos assim, competindo
Mas nesse mundo tudo é por competição, nesse mundo é, mas no reino de Deus não é. No reino de Deus é por cooperação, é por unidade, e isto é o mistério da graça de Deus e o milagre do poder do Espírito Santo. Eu ouvi de uns irmãos que esta semana estiveram sob o peso das consequências deste mundo, na perda de um filho. Aquela irmã no hospital me disse assim: o que é isto, pastor Glênio? Que maravilha é esta da nossa igreja? Eu disse: como assim, minha querida? Ela disse: o que eu estou vivendo na perda da nossa família é uma comunhão tão profunda entre os irmãos. Eu quero dar uma palavrinha aqui, porque a nossa igreja é vista como fria. Não uma igreja que se interage, mas na hora, desculpa a expressão do pega para capar, na hora da dor, na hora da realidade, ela se interage, ela se une, ela sofre junto, ela participa. Mas de onde vem isto? Vem de um trabalho de Deus, certamente, em remover de nós aquilo que há de mais prejudicial. Vamos continuar lendo aqui no capítulo 10 de Romanos, o verso 1, e vamos até o verso 4. Irmãos, a boa vontade do meu coração e a minha súplica a Deus a favor deles são para que sejam salvos, porque lhes dou testemunho de que eles têm zelo por Deus, porém não com entendimento, porquanto, desconhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria, não se sujeitaram à que vem de Deus, porque o fim da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. Olha que texto mais extraordinário. Paulo está dizendo, Paulo é judeu, ele era da tribo de Benjamim, das 12 tribos, duas permaneceram juntas, 10 se dispersaram no tempo do Império Assírio. Ficaram só os judeus, os israelitas, Israel do norte sumiu, ficou Judá e Benjamim. Essas duas tribos se uniram e se tornaram o povo judeu. E Paulo pertencia à tribo de Benjamim, ele era hebreu de hebreus, ele era um verdadeiro judeu, ele era fariseu, era um homem íntegro, e que ele vai falar depois sobre esse assunto. E ele diz, porque, vamos voltar para o verso 1, Romanos 10, 1, ele diz que a vontade dele, irmãos, a boa vontade do meu coração é, e a minha súplica a Deus a favor deles, que deles quem? Dos judeus, do povo dele. Aquele povo que ele amava, que ele dava a vida por eles. A boa vontade do meu coração e a minha súplica são para que sejam salvos. Mas eles não eram um povo de Deus? Eles não eram uma nação escolhida de Deus? Eles não eram o vaso de Deus pelo qual ele trouxe o Messias? Como é que ele está falando que é para que eles sejam salvos? Quer dizer que dentro desta igreja aqui tem muitos membros que não são salvos? Você pertencer a um grupo, a uma nação santa, pode você não ser santo.
Qual é o problema? Vamos para o versículo 2. Ele diz, porque lhes dou testemunho de que eles têm o quê? Zelo. Eles têm até ciúme de Deus. Tem zelo de Deus. Tem zelo por Deus. Porém, não com entendimento. Uma pessoa pode ser zelosa, pode ser participante, mas falta alguma coisa. O que está faltando? O verso 3 diz o quê? Porquanto, desconhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria justiça, não se sujeitaram à justiça que vem de Deus. É aqui que está o ponto. O que vai causar a competição? O que vai causar a fofoca? O que vai causar o problema? É ova. Não de peixe. Mas tem três palavras ligadas profundamente à questão da justiça própria. Como é que você diagnostica a justiça própria? Pela a quantidade de orgulho que está dentro de nós. O orgulho de sermos especiais, de sermos vistos, de sermos reconhecidos. Esse orgulho. A vergonha de passarmos por vexame por causa de Cristo, do Evangelho. Quando você se envergonha do Evangelho, é sinal de que há justiça própria. Quando você se orgulha de sua própria postura, é justiça própria. Quando você se envergonha do seu testemunho cristão, é justiça própria. E quando você se auto-justifica, porque quem está sobre a justiça de Deus não precisa se auto-justificar. Então dá ova. Orgulho, vergonha e auto-justificação são sintomas psíquicos de nossa justiça própria. E ela está invadindo o nosso modo de ser, de agir, de reagir no mundo. A justiça própria impediu o povo de Israel de ter a bênção de uma vida espiritual autêntica. E Paulo vai dizer assim, o fim, não só a finalidade da lei é Cristo, mas também o fim, o termo da lei é Cristo, para a justiça de todo aquele que crê. O problema nosso está exatamente quando nós seguimos, muitas vezes, a lei comportamentalista de querer ter a nossa aceitação na base da nossa conduta. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia em Filipenses, capítulo 3. Filipenses 3, verso 9. E ser achado nele, não tendo justiça própria, que procede de lei, senão a que é mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus, baseada na fé. Vamos dar uma retornada, vamos pegar um pouquinho do contexto. Vamos pegar do verso 1 mesmo. Vamos pegar do verso 1 de Filipenses 3, que ele diz que não se desgosta, que ele não fica triste de repetir as mesmas coisas. Vamos lá. Quanto ao mais, irmãos meus, alegrai-vos no Senhor. A mim não me desgosta e é segurança para vós outros que eu escreva as mesmas coisas. Para só um pouquinho aí, Manuel. Paulo é muito repetitivo. Aliás, a Bíblia é repetitiva. A Bíblia não é um livro sistemático, que ela vai assim por ordem, não. Ela é assistemática. A Bíblia é um livro que repete muitas vezes a mesma coisa em vários lugares. Isso didaticamente é ótimo.
Porque você só aprende pela repetição. E ele disse, eu não fico desgostoso, e é segurança para vocês que eu escreva as mesmas coisas. Vamos para o verso 2, que é aquilo que nós estávamos falando. Aí ele diz aí o que é. Acautelai-vos dos cães, acautelai-vos dos maus obreiros, acautelai-vos da falsa circuncisão. Para um pouquinho, acautelai-vos é blepo, no grego, está aí no imperativo, e quer dizer assim, ó, abre o olho. Blepo é ver. Abre o olho. Não durma de touca. Seja vigilante. Acautelai-vos, primeiro ele disse, acautelai-vos dos cães, que ficam comendo, mordendo. Cães, ele estava falando ali dos judeus, que estavam cortando prepúcio de pênis, e achando que isto fazia a verdadeira espiritualidade, que é no prepúcio do coração. Ele depois diz, acautelai-vos dos maus obreiros, daqueles que não sabem fazer a obra de Deus, e acautelai-vos desta falsa circuncisão. Era o povo dele que ele amava, ele está falando. Verso 3. Porque nós é que somos a circuncisão, nós que adoramos a Deus no Espírito, e nos gloriamos em Cristo Jesus, e não confiamos na carne. Presta atenção que ele usa três coisas. Nós, os verdadeiros, nós que somos a verdadeira circuncisão, a verdadeira vida espiritual, nós quem? Que adoramos a Deus no Espírito, porque Deus procura adoradores que adorem em Espírito e em verdade, que adorem no Espírito Santo e pelo Espírito Santo. E nos gloriamos apenas em Cristo Jesus, e não confiamos na carne. Você confia em você mesmo? Você está ferrado. Você confia na sua fé? Você está ferrado. Eu não tenho nem fé para eu confiar. A minha é dada por ele. Eu sou financiado por ele do começo ao fim. Não tenho nem capacidade de crer. Eu só nasci com capacidade para pecar. Aí, um pouquinho mais para frente, 4. Bem que eu poderia confiar também na carne. Se qualquer outro pensa que pode confiar na carne... Eu ainda mais. Aí ele vai levantar os atestados de bons antecedentes dele. Ele vai pegar a folha corrida dele e vai mostrar quem é ele. E diz assim, olha, se alguém pode confiar na carne, esse cara sou eu. Aí ele vai dizer por quê? Verso 5. Circuncidado ao oitavo dia. Por que o oitavo dia? Era o dia da circuncisão. Ele não foi circuncisado nem no sétimo nem no nono. É o oitavo dia. E hoje está comprovado que o oitavo dia do nascimento é o dia em que o sistema imunológico do ser humano está no seu mais alto nível. Deus sabia isso, estabeleceu, e ele disse, ó, ele disse, circuncidar, e já bota no oitavo dia, para dizer que era verdadeiramente da estirpe. Não foi circuncidado como Ismael, que foi circuncidado aos 12 anos. Da linhagem de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu de hebreus, quanto à lei fariseu. Continua. Quanto ao zelo, perseguidor da igreja, quanto à justiça que há na lei, irrepreensível. Olha a palavra justiça que há na lei, irrepreensível. E a justiça que há na lei salva alguém? Não, leva para o inferno. A única justiça que salva é a justiça pela fé em Cristo. Você pode ter a conduta mais perfeita e vai do produtor para o consumidor sem intermediário. Vai da terra para o inferno, mas num passo. Agora você pode ser o pior dos pecadores.
Mas se basear-se na justiça de Cristo, você vai ser transformado e vai ser transportado do reino das trevas, do império das trevas, para o reino do Filho do seu amor, pela graça de Deus. Continua. Mas o que para mim era lucro, isto considerei perda por causa de Cristo. Olha, presta atenção, lucro e perda é só por causa de Cristo. O que para mim era vantagem, eu considerei perda por causa de Cristo. Aquele amontoado de regras e leis, eu joguei tudo isso para fora por causa da sublimidade de Cristo. Vamos ver, continuando ele aí. Sim, deveras considero tudo como perda por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas e as considero como refúgio para ganhar a Cristo. Essa palavra refúgio aqui é uma palavra muito importante. Até há poucos dias atrás eu estava muito impressionado com as fezes do mundo. Para onde vai? O que vamos fazer com isso aí? Porque são 7 bilhões de pessoas, 350 gramas em média, 400 gramas em média por dia. É muita coisa. Para onde vai tudo isso? Mas em Munique, na Alemanha, há uma reportagem que eu assisti lá nos Estados Unidos. Em Munique foi feito um trabalho de tratamento, retira-se a água do esgoto, purifica-se a água e o resto queima e transforma em energia. Eu digo, que beleza! Porque até pouco tempo atrás o Edison, que tem uma, ele está aqui, tem uma usina de compostagem. Ele diz que se puser 100 gramas de fezes humanas em centenas de toneladas de adubo, estraga, acaba, destrói. Esta é a palavra que Paulo usa para refúgio. Refúgio não serve para nada. Ele considerou toda a sua bagagem, toda a sua história de irrepreensibilidade em refúgio por causa de uma sublimidade, a sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor. Eu quero ganhar a isto aqui. Agora o verso 9 que nós estávamos analisando, ele diz, e ser achado nele, em quem? Em Cristo. Não tendo justiça própria, que procede da lei. A justiça própria sempre procede da lei. Quando você se defende na base da lei. Quando você é justificado por Cristo, você não se defende. Você entra debaixo do guarda-chuva de Cristo e se encolhe ali, dizendo assim: o Senhor é a minha justiça. Se nós estamos nos justificando, é porque nós estamos com uma dose de justiça própria muito elevada. Ele diz, a justiça da lei, senão a justiça que é mediante a fé em Cristo Jesus. Em Cristo. A justiça que procede de Deus baseada na fé. A justiça que procede de Deus baseada na fé. Mas eu quero deixar bem claro, mais uma vez, para esta comunidade, que a fé não é nossa. Porque Jesus é o autor e o executivo ou consumador da fé. Nós não nascemos com fé, nós nascemos com fezes. Mas Ele nos dá a fé, é um dom de Deus. Olha, pela graça sois salvos mediante a fé. E isto não vem de vós, é dom de Deus. Isto que é dom de Deus? A fé. Isto, pela graça, bota lá esse texto.
tira esse aqui, vamos voltar depois, bota o texto lá, Gálatas, perdão, Efésios 2, 8, 9. 8 e 9, é. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé, e isto não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie. Oh. Não de obras, para que ninguém se glorie. Volta o verso 1, o verso 8. Porque pela graça, graça é dom, graça é Deus dando e fazendo tudo a quem nada merece, nem tem condições de merecer. O que é graça? É Deus dando, é Deus fazendo tudo em favor daquele que não merece nada, nem tem condições de merecer. Guardou? O que é graça? É Deus dando, fazendo tudo em favor daquele que não merece nada. Nem depois vai ter condições de merecer. Porque às vezes você diz assim, eu mereci, eu não merecia, mas daqui para frente eu vou merecer. Continua sem merecimento. No mundo em que nós vivemos, quem sobe no pódio é quem merece. No reino de Deus, quem alcança a salvação é o indigno. Tem misericórdia de mim, ó Deus. Misericórdia é esse ato de Deus não nos dar aquilo que nós merecemos. Então ele diz, pela graça sois salvos mediante a fé. E isto, se aqui fosse isso e não isto, aula de português, agora nós temos que pegar quiquequod. Vamos estudar latim, português, ou sei lá o que, ipsum facto sunt incipiência moris. Isto é próximo, isso é distante. Se ele dissesse isso não vem de vós, era graça. A graça também não vem porque ela já é em si mesmo o que nos dá tudo. Mas isto é a fé que não vem de vós. É uma dádiva de Deus pela graça. Não vem das obras para que ninguém se glorie. Que coisa mais gostosa. É um Deus gracioso. Agora vamos voltar para Filipenses capítulo 3, versículo 10. Nós estávamos no verso 9, agora vamos para o verso 10, né? Para o conhecer e o poder da sua ressurreição e a comunhão dos seus sofrimentos, conformando-me com ele na sua morte. Olha só, vamos voltar para o verso 9. A gente vai vendo a Bíblia assim. Vai e volta. Comprei um iPad. Estou brincando com ele, é bom que nos textos bíblicos tem um sistema que vai para o grego, para o hebraico, vou lá, mexo. É tão interessante ver o que Deus tem nas entrelinhas das suas palavras originais. E ele diz, ó, ser achado nele. Eu não me achei, eu fui achado nele. Ele que me achou. Eu fui achado nele. Não tendo justiça própria. Você sabe que a justiça própria é a causa do seu empacamento, da sua falta de desenvolvimento espiritual, da sua falta de crescimento, é a justiça própria. Não discuta o assunto. E ela precisa ser tratada na sua raiz, pela cruz de Cristo. Porque quando você é tratado na sua raiz, você vai ficar liberto, eu vou ficar liberto, nós vamos ficar libertos. Nós não vamos nem ficar orgulhosos, nem com vergonha, nem vamos nos auto-justificar.
Nós vamos estar numa posição de descanso da suficiência de Cristo. Então ele diz, não, nele não tem justiça própria que procede da lei, senão a que é mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus, baseada na, desculpa, na fé, verso 10, para o conhecer. Conhecer a quem? A Cristo. E o poder da sua ressurreição. E a conformação dos seus sofrimentos. A conformação, tomar a mesma forma do seu sofrimento, tomar a forma da cruz, conformando-me com ele na sua morte. Agora veja o verso seguinte, verso 11. Para de algum modo alcançar a ressurreição dentre os mortos. Eu, de algum modo, que eu não sei explicar, mas eu vou alcançar a ressurreição dentre os mortos. Hoje de manhã eu contei a história de um dos nossos professores lá em Wheaton, falando do seu neto. Ele disse, eu tenho 15 netos, mas um já partiu. Agora tem 4 filhos e 15 netos, um partiu há 2 semanas atrás. E eu fiquei lamentando, por que que eu não fui dar um beijo no Ben? Peguei o avião e não fui a Seattle dar um beijo nele há 3 semanas atrás. E ele morreu dormindo, jogador de futebol americano, formando na universidade, deitou, dormiu e não acordou. Aliás, eu quero citar aqui Thomas Watson, um dos grandes teólogos da igreja, que ele disse, é mais certo de que nós levantaremos do túmulo do que levantaremos da cama. É mais certo de que nós vamos nos levantar do túmulo do que vamos nos levantar da cama. Eu posso deitar e não levantar, mas do túmulo eu vou levantar, porque o Senhor prometeu. Então ele disse para nós o seguinte, eu poderia ter ido lá dar um beijo no Ben, não fui. Hoje eu recebi pela manhã um retrato da minha filha, a filha mandou um porta-retrato, onde estava o avô beijando o neto de 10 anos, quando ele tinha 10 anos, ele estava assim, mas ele disse, mas eu irei beijá-lo outra vez. Porque o Ben vai ressuscitar, e nós vamos nos encontrar no reino do nosso Pai. Isso é Bíblia. Isso me dá esperança. Isso não me faz refém da morte e da tumba. Isso me faz livre para adorá-lo e para buscar o Senhor. Ele disse, conformando-me com ele na sua morte, para de algum modo alcançar a ressurreição dentre os mortos. A justiça própria, ela tem algumas características muito, muito terríveis. Ela é procedente da lei, sempre você vai descobrir isto. Ela é comparativa. Ela é uma justiça comparativa. Dois homens subiram ao templo com o objetivo de orar. E um dizia para o outro, graças te dou, porque eu não sou como os demais homens, roubadores, adúlteros e tal. É justiça própria. Ela sempre se compara e acha-se melhor do que os outros. Vamos dar uma olhadinha em Lucas capítulo 18, verso 9. Só esse versículo aí. Quando é que você e eu podemos diagnosticar que estamos exercendo justiça própria? Quando nós nos comparamos com os outros e nos achamos melhores. Pode ter certeza que é justiça própria. Propôs também esta parábola a alguns que confiavam em si mesmos, por se considerarem justos e desprezavam os outros. Sua atenção. Quando é que você sabe que é justiça própria? Quando lhe leva o orgulho, quando lhe leva a vergonha, quando lhe leva a autojustificativa, a justificação.
Quando você está baseado na lei, quando você compara-se com os outros. Justiça própria. Eu me baseando, estou achando que eu sou melhor e desprezo os outros que Deus ama. Eu sou melhor do que ele. Eu posso não ter feito os mesmos crimes que aquela pessoa fez, mas eu tenho a mesma natureza que ele tem. Nós precisamos parar com essa ideia de querer, porque é a justiça própria que faz isso. Aí mesmo nesse bem próximo, veja os versos 10 e a 12. Dois homens subiram ao templo com o propósito de orar, um fariseu e o outro publicano. O fariseu, posto em pé, orava de si para si mesmo desta forma: ó Deus, graças te dou, porque não sou como os demais homens, roubadores, injustos e adúlteros, nem ainda como este publicano. Jejuo duas vezes por semana e dou o dízimo de tudo quanto ganho. Isso aqui você sabe que é justiça própria. É a justiça que procura fazer com que os outros vejam a glória dele. Ele se vangloria. Justiça própria tem como base a vanglória, ou uma glória vazia. Em vez de você se gloriar em Cristo e na justiça de Cristo, você se vangloria de não ter feito isto, aquilo, aquilo outro. Aquele adulterou, mas eu não. Aquele roubou, mas eu não. Adúlteros, roubadores, eu não. E aí está o grande perigo que vai destruir as nossas vidas. É a vanglória. A justiça própria, ela procede da lei, ela é comparativa, ela vai comparar com o outro, ela vai se vangloriar. Ela é uma justiça autodefensiva. Jó 27:6. Jó é o livro que trata da justiça própria. Aquela crise de Jó toda tinha como finalidade desmontar um homem que estava em cima de um pedestal de justiça própria. À minha justiça me apegarei e não alargarei. Não me reprova a minha consciência por qualquer dia da minha vida. Você já viu um cara dizer um negócio desse? Você vê a ousadia que Jó tinha? Jó tinha. A minha justiça me apegarei, não alargarei, não me reprova a minha consciência por qualquer dia da minha vida. Há um outro texto de Jó que ele diz assim: justo sou sem transgressão. Eis que Deus procura motivos de iniquidade para mim. Eu vou botar uma forma mais moderna, para me sacanear. É o sujeito que se acha que não pode acontecer na vida dele determinadas coisas, porque ele se acha a minha justiça. Como eu tenho clamado a Deus: Senhor, tem misericórdia de mim, quando eu me autodefendo. Você que está acusando é um perigo, e você que está se defendendo está em perigo mais sério ainda. Você ainda não descobriu que a justiça de Cristo é competente para lhe dar credencial? Que você não vai chegar no céu por causa dos seus atos de justiça, de obras praticadas pela lei, mas sim mediante a graça em Cristo Jesus? Já descobriu isso ou não? Ou só está na cabeça? Esse modelo que leva a pessoa a uma santidade, a muque, que cheira a CC, isso é prova da justiça própria. Não é a justiça de Deus. Porque aquele que verdadeiramente é santo, ele não sabe que é santo. Madre Teresa,
Madre Teresa não, Teresa de Ávila, dizia: quanto mais eu subo o monte da santificação, mais eu vejo a minha indignidade diante de Deus. E não se segrega. O modelo de João Batista foi o modelo da exclusividade. O modelo de Jesus foi o modelo da infiltração no meio do povo. João fugiu das massas e se colocou no deserto como um padrão. Jesus se misturou com prostitutas, com ladrões, porque ele veio buscar e salvar o perdido. Isso é evangelho. Eu não tenho que me autodefender, eu tenho quem me defenda. Eu estou debaixo da defesa do Cordeiro. A justiça própria também tem uma característica muito ruim, que ela é mal cheirosa. Ela contamina o meio ambiente. Ela foi comparada em Isaías capítulo 64, verso 6, a panos podres de menstruação. Eu digo sempre assim, que hoje nós vivemos numa época muito, muito higiênica, e vivemos num povo que toma banho, que gosta de tomar banho, de se lavar, ou vivemos num momento histórico precioso, graças também aos índios que nos ensinaram a tomar banho, porque nem português nem negro gostava de banho. Os europeus não tomavam banho, os negros também não tomavam muito banho. Quem tomava banho sempre era índio. Índio gosta de banho. E nós aprendemos na cultura dos índios a tomar banho. Mas você imagina uma mulher no deserto com 3 dias de menstruação sem nunca trocar os panos. E sem se lavar. Ela era imunda. Imagina o que a Bíblia vai chamar a nossa justiça. Isaías 64, 6. Mas todos nós somos como o imundo, e todas as nossas justiças como o trapo da imundícia. Todos nós murchamos como a folha, e as nossas iniquidades como um vento nos arrebatam. Entendeu? Ela cheira mal, e quando você se auto-justifica, você cria um meio, ou quando você acusa baseado na sua justiça, faz feder o meio ambiente. E aí cria uma podridão nas relações. Justiça própria é uma desgraça na vida de qualquer pessoa. Ela é presunçosa. Capítulo 9 de Deuteronômio, versos 4 e 5. O povo judeu foi escolhido por Deus porque Deus o amou. Deus amou. E por que que Deus amou? Porque ele amou. O fato é do amor dele, o amor direcionado. Não por causa da sua bondade, mas ele disse aí, ó: quando, pois, o Senhor teu Deus os tiver lançado de diante de ti, não digas no teu coração: por causa da minha justiça é que o Senhor me trouxe a esta terra para a possuir, porque pela maldade destas gerações é que o Senhor as lança diante de ti. Não é por causa da tua justiça, nem pela retitude do teu coração, que entras a possuir a sua terra, mas pela maldade destas nações o Senhor, teu Deus, as lança diante de ti, e para confirmar a palavra que o Senhor, teu Deus, jurou a teus pais, Abraão, Isaque e Jacó. Nunca vá dizer que você recebeu uma bênção por causa da sua oração. Diga que a sua oração foi motivada por causa de um Deus gracioso que fez você depender dele. Nunca diga que você conseguiu isso porque você creu, mas diga que você creu porque Deus lhe deu fé para você crer. A justiça própria vai se orgulhar de você ter crido, diz: não, eu criei. Eu não creio em oração forte. Vou mostrar esse rap aqui uma hora dessa aqui na igreja. Vou mostrar esse rap que mexeu comigo, hein? A graça da garça.
a arte de viver na lama sem sujar as vestes. É um rap que mexeu com o meu coração. Vou lhe contar. Eu não sou de rap, mas eu fiquei arrepiado com aquele negócio. Foi maravilhoso. A arte de viver na lama sem sujar as vestes. Pode entrar no YouTube que vocês vão ver. A graça da garça. Ela fica dentro da lama e não suja as roupas. E o Evangelho de Jesus Cristo, ele diz: eu não creio em oração forte. Eu creio no forte que atende, que move as minhas orações. Então nós vamos parar com essas bobagens de religião que faz o sujeito fazer 7 dias de cercar Jericó. Isso é coisa de jerico, sabe? Isso é coisa de estúpido. Não, mas nós temos que fazer... Tem uma expressão que uma irmã outro dia chegou para mim: tem que fazer campanha. Tem que fazer campanha. Eu digo: o campanha você é bem. Fica com essa besteira. O Deus do Evangelho é o Deus da graça. Antes que as tuas orações chegassem no meu trono, eu já as tinha atendido. Antes de você orar, fui eu que... ela é cheia de presunção. E ela também é cheia de direitos. Você vai verificar que Davi teve uma das claudicâncias de Davi foi aqui nesse assunto. 2 Samuel, capítulo 22, verso 21, e depois o verso 25. Já estamos terminando. 2 Samuel 22, 21. Isso é um dos grandes perigos. A Bíblia revela tanto as virtudes como os defeitos das pessoas. O que é lindo na Bíblia é que ela não esconde os pecados dos homens, nem as presunções, nem os problemas. Ela traz, porque a graça de Deus é a graça que pega o lixo e transforma o lixo em algo fantástico. Retribuiu-me o Senhor segundo a minha justiça. Recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos. Isso aqui só pode ser dito para Cristo. Se ele está no modelo de Cristo, eu tiro o chapéu. Se está no modelo dele, isso é uma mentira. Se ele está aqui dizendo uma profecia, aí eu tiro o chapéu e digo: é verdade. Se ele está dizendo algo da sua experiência, isso é falso, é mentiroso, é presunçoso, é arrogante, é vanglorioso, não é da obra de Deus. Veja o verso 25. Daí retribuir-me o Senhor segundo a minha justiça, segundo a minha pureza diante dos seus olhos. Quando Deus olha para mim, ele não me vê pureza, ele vê pecado. Agora, quando ele olha para Cristo, ele vê pureza. E se ele me vê em Cristo, ele vai me ver justo. Eu não tenho direitos. Eu não tenho... No reino de Deus não existe sindicatos. Não tem reivindicação. Você é aceito pela graça de Deus. Cuidado. Até mesmo dando as mãos e correndo junto para contribuir, pode correr o risco da justiça própria se manifestar como uma forma de que nós somos especiais. Quanto mais você correr a carreira da vida cristã, mais você verá que você é um indigno alcançado pela graça de Deus. E você é um trapo aceito pelo Deus de toda graça. E você vai descansar nesse fato. Puxa vida, Deus me aceitou, então você vai adorar. Adorar em espírito e em verdade. Você vai baixar a boca no chão e vai dizer: é verdade. Ele me escolheu. Ele me aceitou. Ele me ama com amor eterno. Que o Senhor nos dê graça a crer. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz.
Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também, gratuitamente, o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone fax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com@palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br. Graça e paz.